Salve, salve, rapaziada! Hoje encontramos aqui um DAF XF aí, acidentado, e a gente vai estar mandando pra reforma. Vamos reformar o bicho, velho, pra ver o que que dá. Não tá pegando, tava aqui tombado, só tinha cabine pra fora. Os caras acabaram arrancando com o guincho aí, e vamos estar mandando o bicho pra reforma e ver como é que fica, ó. Não sobrou nada da cabine lá, e não tá pegando, senão ia andando, tá? Mas virou um DAF conversível o bicho aí. Então vamos estar mandando aí pra reforma, e vamos seguindo aí, tá? Vamos ver como é que fica. Serviço de assistência pode levar você e seu caminhão até a Estrela 2054 e a viagem demora 52 minutos. Então vamos pra Estrela aí, pra gente tá consertando e reformando o nosso DAF tombado. Olha aí, a oficina é 24 horas, então os caras vão recolher aí e vão começar a desmontar tudo e começar, né, a reformar a cabine aí pra ver o que que dá pra fazer. É um modelo de DAF bonitão, vamos deixar o bicho mais bonito ainda. Aí vamos engatar o bicho numa carreta aí e vamos pôr pra vender, né? Vai ficar top demais. Então vamos embora. Primeiro tudo, vamos reparar toda a cabine, motor, tudo. E aí assim a gente vai começar a mexer com pintura e essas coisas. O custo vai ser 103 mil pra reparar. Aí, mais um dia amanheceu, tamo aqui. Já estamos nos últimos ajustes. Agora é só levar o DAF aí pra tá lavando e daí fica pronto e a gente começa a parte de equipar o bicho. Então, vamos ver como é que tá ficando. Olha aí, tá sujo, fizeram bastante teste, mas tá ficando bom. Foi trocado o motor do bicho, agora ele é um 460. Não teve salvação aquele motor lá, não. Então, é isso aí, vamos acompanhando e vamos ver o resultado final desse brutão aqui. Um DAF XF. Bacana demais. E tá sujo, bicho. Tá encardido. Venha, pode vir. Vamos lavar aqui mesmo. Pode vir. Pode vir, vira mais. Joga um pouquinho pra tua esquerda. Aí, vem. Mais um pouco, mais um pouco. Aí. Pode desligar que vamos lavar aí mesmo. Isso aí, o bicho tá limpo já, ó. Tá dando trabalho esse caminhão, hein. Mas vai ficar bom, vai ficar bacana. Agora eu vou pegar e vou levar ele aí na oficina. Tá personalizando. E pra vocês estar acompanhando, tá? Também tô ansioso pro resultado final. Então, aqui é a personalização, ó. É uma oficina um pouco maior, né? Que aquela que a gente tava ali. Pelo menos tá aberta já. Tava fechado. É tudo eletrônico ali, os rapazes aí. Enchendo parte do pneu, tudo. Eles fazem de tudo aqui. Vamos entrar lá pra dentro da oficinona. E a gente vai escolhendo as peças aí pra ele ficar, ó, fino do fino, né? Então estamos aqui dentro da oficina, somzinho tocando, massa demais. Aqui é a gerente da loja. Show, galera! Então, vamos estar começando aí a configurar ele. Bom, a cabine, vou continuar com essa mesmo. Sai muito caro aí comprar uma cabine nova, então a gente vai estar deixando ela mesmo. Bom, vamos estar partindo aí para um 4x2 aí, rebaixado, arqueadão, né? Vamos deixar ele qualificadão aí, tá? Acho que fica bacana, né? Mexendo na parte de caixa de marcha, hein? Tá colocando 12 velocidades com o retarder, tá? Mais segurança aí para não acontecer o que aconteceu ali com o outro motorista, que acabou perdendo o controle e tombou o DAFzão interior aí. É essa daí mesmo, com marchas para estar cambiando aqui, ó. Não é automático. E essa é a parte boa, comprar aí os acessórios, hein. Ó, pedi pra eles colocar aí uma buzina marítima, né, um par de buzina marítima nele. Já colocamos também o Max Clima ali, ó, instalado. E agora deu certo pra instalar ali, ó, o retrovisor frontal que eu queria, né. Só mudei o quebra-sol, já deu certinho, hein? Ó como é que tá ficando o DAF. Colocar um Isofilme G5, já que ficou bandido. Nossa senhora. Aí, rapaz, lacrado no Isofilme.
Trocando aí os retrovisores, coloquei Euro 6 neles. Achei que ficou mais bonito. Duas antenonas PX, né? Pra gente conversar com a rapaziada aí no rádio. Eu gosto dessa aqui em cima mesmo. Olha a instalação dela. Ficou bom, né? Instalei um adesivo aí do Milionários é Rico. Quem não curte aí um Milionários é Rico, hein? Rapaz, aí. É isso aí. Vamos começar a mexer na roda agora. Dianteira aqui, vamos colocar uma cromada aí, né? Colocar uma roda de alumínio. Tô entre Alcoa ou Speedline. Vamos ver a Alcoa. E vamos ver a Speedline. Tem essa Color aí, ó. Um cubo. DAF, né? Mais bonito. O pneu, vamos passar um pretinho. Vou colocar um tanque extra aqui. Esse daqui, né? Aí encaixa bem certinho aí, ó, no defletor aqui, tá? Rodas traseiras também, vamos de Speedline. Cubo original do DAF. Tá de azul bebê, né? Porquinha cromada. Pneu Goodyear, só que passado pretinho.
Thank you.